308. Isto é o número de unidades registadas aqui pela BMW a mais que vendeu a mais por comparação, imaginem, à Tesla. Foi registado no passado mês de julho e efetivamente eu creio estar aqui na presença de um produto bem famoso e nós vemos bastantes nas nossas estradas. Pronto, já sabemos se calhar alguns serão de empresas e tal, mas efetivamente isto tem sucesso, tem saída, está-se a vender. Não só este i4, o próprio iX1 também, eu creio que será esse. Portanto, alguns produtos aqui 100% elétricos da BMW. Sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal, JM Reviews, comigo Jorge. E hoje estamos aqui na zona de Viseu, porque hoje em parceria com o grupo M Coutinho, neste caso M Coutinho Bom Car aqui de Viseu, a quem eu agradeço, uma vez mais, a cedência deste exemplar. E porquê é que eu trago isto? Para quem não me acompanha, e se não acompanha, façam-no agora, aproveitem para subscrever o canal, para não perderem nada. Sabe que eu já trouxe tudo o que é produto i4 e, na verdade, gosto bastante. Mesmo por comparação aqui aos rivais mais diretos, pá, no caso do Tesla Model 3, o BYD Seal, o Volkswagen ID.7, a Ioniq 6, Polestar 2, temos, de facto, vários, considerando o segmento. Mas eu gosto bastante disto porque é um BMW e naturalmente no capítulo da dinâmica, que é aquilo que mais me agrada sempre, isto é muito agradável. E portanto, hoje para mim será mais uma vez um prazer dar uma voltinha com ele por aqui. Mas como eu estava a dizer, quem nunca viu essas reviews, porque eu já trouxe praticamente tudo o que é produto i4, e Drive 35, e Drive 40, o próprio M50, aliás, na verdade eu já vos apresentei a gama praticamente toda, e vamos ter mais novidades BMW até ao final do ano. Portanto, subscrevam o canal se vocês não querem perder nada. Mas como devem calcular, hoje não vou estar a incidir muito na capacidade da mala, dentro do habitáculo, lá atrás, sistema de infoentretenimento, ainda que este já tenha também o 8.5 e já é o display curvo, mas isto já podiam ter num intermédio do Série 4, o próprio Série 2, que saiu logo após o pré-facelift ter sido lançado no mercado. E, portanto, se calhar hoje não vou perder assim muito tempo nisso. Vou só falar mesmo no que salta à vista, no que está efetivamente diferente. E depois completamos com uma parte dinâmica. Porque, como eu vos disse, é sempre agradável dar uma voltinha com este carro. Portanto, essencialmente, hoje é o que se vai passar. Está um bocadinho diferente. Bem, antes de falarmos aqui propriamente dito das alterações, o que mudou, o que é novo, vamos falar dos preços, porque isso é naturalmente muito importante. Falando aqui da gama i4, já sabemos que isto tem por base o Série 4 Gran Coupé, a gama começa ali no iDrive 35, tração traseira, cerca de 57 mil euros. Se vocês optarem por este, que já é o iDrive 40, também com tração traseira, já passa um bocadinho os 64 mil. O PVP desta unidade em específico que eu tenho comigo ronda os 77 mil, fruto do equipamento que tem. Temos aqui PECAM Pro, a cor, as jantes, bancos elétricos, tudo isto se paga. E de facto, mesmo considerando os valores de entrada, os valores de base, por comparação a outras propostas que nós temos no mercado, e não vou falar novamente do elefante da sala, não fica fácil. Mas à partida, isto tem tido saída, tem vendido, depois depende, claro, aqui da configuração. Mas conto com vocês, deixem-me saber o que é que acham sobre estes preços, se nunca ninguém me deu aí um parecer, no fundo, em relação ao i4. Agora, falando das alterações, e aqui na dianteira,
pá, é um bocadinho tímido, sim, mas para quem conhece bem o pré-facelift dá para perceber. Essencialmente, grupo óptico. Isto, eu creio que será agora a nova filosofia de design aqui da BMW. Os LEDs verticais são os nossos LEDs diurnos. Neste caso temos o LED laser adaptativo. Muda porque, por exemplo, lá atrás temos outras óticas. Se não tivermos isto, o grupo óptico que vem lá atrás é igual ao pré-facelift. Portanto, eu acho que faz bastante diferença. É o que eu tenho dito. Eu acho que é quando do facelift faz sentido colocar o que é novo e específico do facelift. Senão, é um bocadinho estranho, não é? Mas pronto, isso serão opções. Nós vamos encontrar algo parecido também no novo Série 1, para breve. O X3 é algo um bocadinho diferente, portanto, será talvez agora uma nova filosofia, uma nova abordagem? Deixem-me saber o que é que vocês acham. Eu sinceramente acho interessante, talvez um bocadinho mais discreto, mas impactante. Temos ainda aqueles apontamentos azulados que reconhecíamos antes do laser. E aqui as nossas Bugs Bunny Grill, não é? Aqui bem grandes, mas fechadas, está um bocadinho diferente. Por se tratar do 100% elétrico, não precisamos de arrefecer aqui nada. Pronto, está talvez um bocadinho redesenhado, um bocadinho moderno, aqui com estes apontamentos num cinza. Já sabemos que temos este azul a contornar aqui o logotipo da BMW. Isto identifica uma componente elétrica, ou um plug-in, ou neste caso o 100% elétrico. E é essencialmente isto. Eu gosto bastante desta cor. Isto é um azul escuro, mas muito elegante. Acho que cai muito bem. Deixem-me saber o que é que vocês acham. Preferem isto ou o pré-facelift? E4 e Drive 40. Portanto, aqui já sabemos que se trata da versão com tração traseira. Já lá vamos. E o que é novo nesta zona? Este em específico, porque tem os laser LED adaptativos, ou LED adaptativos, grupo óptico. Isto, curiosamente, eu nunca tive a oportunidade de trazer ao canal, mas gostava, e agora mesmo, ainda seria bem interessante. Nós já tínhamos isto no M4 CSL, eu creio que seria somente esse, e portanto agora estende-se também aqui no fundo à gama 4. Está bem mais vistoso, com estes apontamentos, ainda este aqui em baixo que diz laser, cá está. É impactante, eu acho que marca de facto presença. Deixem-me saber o que é que vocês acham sobre isso. Temos ainda aqui este aileron em preto, a dar o toque, fica um bocadinho mais desportivo. E naturalmente o pack-end de todo o carro, como eu vos disse, esta zona aqui também fica um bocadinho diferente. Sempre gostei aqui da câmara integrada no logo, muito bem camuflado e disfarçado. E estas jantes de 19 polegadas, neste caso montam um Michelin Pilot Sport 4. E temos aqui em espinças encarnado, que eu também gosto bastante. Eu acho que todo este contraste até resulta bem, sinceramente. Ela é preta, tem dois tons, preto e um cromado, os vidros escurecidos. Ah, mesmo em termos de aspecto, eu também sempre gostei deste carro, lá está, mediante a configuração, ou determinada configuração, eu acho que fica bem agradável. Este, que eu tenho aqui ao meu lado, é talvez um bom exemplo disso. Portanto, por fora, essencialmente o que temos diferente é isto. Agora vamos ver o que mudou no interior. Base plana. Agora temos isto, está um bocadinho diferente. Pá, eu praticamente sempre gostei dos volantes da BMW, principalmente das versões M ou quando equipados com o pack desportivo M. Recentemente temos tido alguns um bocadinho discutíveis. Mas lá está, são nas versões que não estão equipadas com o pack desportivo M. Este é o novo. Nunca tinha experimentado, já tinha mexido e tal, mas agora conduzi um bocadinho. Tem uma ótima pega, parece mais compacto. Gosto muito aqui da base plana. Gostei. Acho que foi uma alteração bem positiva. Ao contrário das nossas saídas de ar, que isso também mudou. Pá, isto aqui já acho um bocadinho mais discutível, porque tem aqui, parece que este manípulo, nem sei muito bem o que chamar, para controlar no fundo o fluxo, a direção. Eu acho que foi também no X7, e lá está, no X7 ainda foi um bocadinho mais escandaloso, considerando o tipo de carro, o preço. Não sei, eu acho que os pré-facelifts tinham algo muito mais prático. Aliás, praticamente tudo nos pré-facelifts, quer na gama Série 1, vocês depois vão ver, então no Série 1, Série 2, Série 4, Série 3, tudo, porque outra das alterações é que o nosso display curvo, o quadrante tem cerca de 12.3 polegadas, sistema de infantilimento 14.9, já utiliza o último da BMW 8.5, poderá ter eventualmente alguns atalhos, algumas coisas mais rápidas ou mais sensitivas, mas efetivamente lá está, é mais digitalização, mais ecrãs. E o anterior era tão prático, tinha mais botões. Não sei, deixem-me saber o que é que vocês acham sobre isso.
se gostam mais deste, se gostavam mais do pré-facelift, mas essencialmente o que nós temos de diferente, depois aqui na consola também claramente mudou a patilha, isso também passa assim um bocadinho mais despercebido, mas efetivamente o que eu vos indiquei foram as principais alterações, talvez as mais gritantes. Portanto, agora quero saber tudo o que acharam. Está na altura de irmos para a estrada, dar uma voltinha com ele. Sport. Nosso traction off. É. E agora estamos no E4, é. Estamos no E4. O que significa que a diversão está... Isto já anda tão bem. A diversão está mais do que assegurada. É tão simples. Isto foi o que eu sempre gostei no BMW E4. É que eu já experimentei praticamente toda a gama, todos os produtos, seja 100% elétrico ou não, mas é muito difícil, digo-vos mesmo, e se vocês tiverem essa oportunidade, experimentem tudo, é muito difícil encontrar um carro com este equilíbrio. Este tratamento de chassi, de suspensão, pá, o posicionamento do carro em estrada, tem de facto uma posição de condução também extremamente agradável, lemos muito bem este chassi, inscrevemos muito bem o carro em curva, se quisermos, e lá está, eu estou a fazer isto tudo no Sport e com o controle desligado, porque isto é a tração traseira, se desligarem tudo, pá, conseguimos sentir bastante o eixo traseiro. É relativamente simples fazer deslizar esta traseira. Induzir mais acelerador, mais direção e lá vai ele. É muito simples. E este carro tem uma resposta mais do que suficiente. Pá, é brutal, sinceramente, o E4. E mesmo por comparação aos concorrentes mais diretos. Pá, e agora temos aí o novo player. Quer dizer, novo player atualizado que eu gostei bastante. O Tesla Model 3 Performance. Pá, teve upgrades significativos. Está muito bom. Por um preço também bem interessante, mesmo por comparação, lá está, até a estes e-drive 40, com alguns opcionais de toda a gama. Portanto, é de facto extremamente competitivo. Esse carro é muito difícil de bater, isso já sabe. Pá, e metendo mais aqui na balança, que eu também já experimentei, os BYD Seals, posso estar tudo isso. Pá, mas é muito complicado. Muito complicado. Eia, bem, bater a dinâmica, o comportamento geral deste carro. Digo-vos mesmo. Isto é um carro extremamente agradável para quem gosta de conduzir já. E depois lá está, por comparação aos térmicos, pá, aqui nomeadamente ao Série 4 Gran Coupé ou outros, claro que depois faz diferença o tipo de motorização. Mas aqui como temos um veículo 100% elétrico, potência e binário instantâneo, isto é brutal. E pá, é fantástico, sinceramente, para quem gosta de conduzir. Para mim é sempre um gosto, qualquer contacto que eu tenha, com um BMW 4. E mesmo o e-drive 35. Que eu já tive a oportunidade de gravar, pesquisem no canal, já chega e sobra, já são quase 300 cavalos, está mais do que suficiente. Pá, se vocês não viram, vão recuperar os reviews que eu fiz a todos os E4s, porque eu lá até explorei bem mais o eixo traseiro, assim que desligam isto, pá, e vocês vão perceber o que é possível fazer com estes carros. É verdadeiramente encantador, não me surpreende, tratando-se de um BMW, mas eu acho que ele no limite ainda corta aqui um bocadinho, ainda intervém. Não me pareceu que nos pré-facelifts isto estivesse assim. Ou se calhar isso é uma impressão minha. Eu hoje não estou exatamente no habitat que gostaria para testar tudo isso. Pá, é o que conseguimos fazer. Mas, epá, mas efetivamente isto já permite imenso. É um carro extraordinário no capítulo da dinâmica. E volto a repetir. Isso por norma é sempre. Por norma não, é sempre. O que mais me agrada. E portanto, este é um carro que eu recomendo muito. Para quem procura uma berlina intermédia destas, 100% elétrica, gosta de condução, pá, e depois gosta de tudo o que a BMW oferece, né? Qualidade geral, pronto, enfim, tudo isso que nem vale a pena estarmos a discutir hoje. Pronto, pá, já sabemos que o preço é elevado, mas é assim, no nosso mercado é assim, BMW paga-se, Mercedes paga-se, Audi paga-se, tudo se paga, basicamente, mas há uns que se pagam mais. É assim, ei, é bom, mas isto é extraordinário. E digo-vos a posição de... E agora este volante, eu acho que é isso que eu estou a notar também, este volante agora, mais compacto, esta pega extraordinária, o carro é fantástico. Sinceramente é fantástico. Bem, o que é que temos aqui de alterações no que diz respeito à parte motriz? Algo limitado, acontece o mesmo nas versões térmicas. Aí acho que está mesmo tudo igual. Aqui temos uma versão nova, que é este, mas com tração integral. Portanto, este aqui chama-se e-drive 40, tração traseira. Quando está equipado com a tração integral, passa a ser chamado de X-drive 40. Ah, mas eu no outro dia visitei o configurador da BMW e não encontrei lá esse. Portanto, não sei se já está disponível, se vai estar, se não vai estar. Por vezes temos coisas que estão disponíveis lá fora e aqui não. Não sei se será o caso.
às vezes até cores e tal. Nós também temos novas cores, novos padrões de jantes, até bem ousados, bem interessantes. O carro fica, pode ficar mesmo bem agressivo. Esta configuração já é uma configuração interessante, mas isto ainda pode ficar mais vistoso, mais espampanante. É se calhar gastar mais dinheiro ou optar por outro tipo de personalização. Mas agora podem ter isto com xDrive, tração integral. E não é só isso, temos mais potência. É que esse tem cerca de 401 cavalos, um bocadinho menos de autonomia. O anunciado pelo fabricante, 585. Mas quer dizer, no geral, já deve ser bem interessante. Se calhar mais indicado para outro tipo de mercados, para outro tipo de climas. É um pouco isso. Quando saímos aqui de Portugal, costumamos ver mais automóveis equipados com tração integral. Isso muitas vezes tem a ver com o clima. Se calhar para o nosso mercado não fará tanto sentido. Mas agora, não sei, como vos digo, se vamos ter isso disponível aqui no nosso mercado, mas é uma novidade. Pronto, este continua a utilizar o pack de baterias, o útil, ronda aos 81 kWh, neste caso tração traseira, como eu vos disse, e 340 cavalos, que já chegam e sobra. É muito forte, porque lá está, isto é instantâneo. É que não é mesmo preciso mais do que isto, isto já é tão bom, tão prazeroso. Aqui, o anunciado pelo fabricante, autonomia 600 km, circuito WLTP e com eventuais regenerações, ciclo urbano, foi o máximo que eles conseguiram. O que é que eu vos posso dizer? É um bocadinho transversal ao que tem acontecido com a BMW. Pá, quando eu levantei o carro, estava 100%, e desligando a climatização, porque isso influencia e tal, no Eco Pro, pá, isto, o máximo acho que me deu foi 460, 458. É efetivamente ainda um bocadinho limitado por comparação ao indicado pelo fabricante, mas... Aqui eu volto a chamar a atenção, e é um bocadinho transversal, acontece o mesmo com os térmicos no que diz respeito aos consumos. Aqui talvez o mais importante é nós recebermos o feedback dos proprietários. Vocês que estão aí desse lado é que devem responder, ou devem colocar nos comentários, o que é que andam a fazer com o vosso i4, neste caso o iDrive 40, seja para facelift ou este facelift já o tiverem. Porque efetivamente vocês é que utilizam mais isto no mundo real, e são os melhores para esclarecer a malta. Portanto, deixem isso saber. Eu achei um bocadinho limitado, como tenho achado praticamente sempre. Os consumos nem estavam muito elevados, porque quando eu levantei o carro, eu estava a fazer à volta de 17 ou 17,8. Agora está em 26,7. Pronto, tenho andado a conduzir aqui mais forte, passagens, é normal. Pá, mas 17 e tal nem parece assim muito. Portanto, não parecem consumos alarmantes. Portanto, claramente, se calhar deveria indicar mais. Neste momento tenho 88%, que se traduz em 406 km com a climatização ligada e o modo Sport. Portanto, se desligar isso e tal, fica um bocadinho mais. Ainda podemos enaltecer com o modo B, o nosso modo de regeneração, e este tem mesmo uma regeneração muito ativa. Isto para o carro, para descer, lá está, em ciclo urbano, em cidade, com trânsito, isto vai regenerar, eu acredito que bastante, para tentar recarregar as nossas baterias e nos oferecer mais. Mas pronto, isso também já é tudo mais ou menos conhecido. E as alterações ficam-se por aqui. Portanto, no que diz respeito à estética, interior, parte motriz, tudo isso. Pá, os display, era o que eu estava a falar, isto agora curvo. Nós já tínhamos isto no pré-facelift, mas o sistema operativo era o outro. Este é o utilizado atualmente pela marca, eu já vos mostrei vários, como vos disse. O quadrante, vocês ainda podem alterar aqui os estilos, ele muda também com os outros modos de condução. Pronto, depois alteram as informações lá dentro, lá projetadas. Neste momento tenho os consumos, podem ter também navegação, rádio ainda, algumas coisas. Vêm as autonomias. E o nosso sistema de infoentretenimento é também igual. Temos o menu, o submenu, atalhos aqui por baixo, foi essencialmente o que mudou, para ficar talvez, facilitar talvez o acesso a algumas funcionalidades. Aqui a música, podem emparelhar com o telefone, Apple CarPlay, Android Auto, pronto, tudo e mais alguma coisa. Ligar os bancos aquecidos também aqui, a climatização, é praticamente tudo digital. Temos aqui alguns, este ainda mantém para o volume, desembaciar, não é mau. Não é exatamente tudo ali, mas... Pronto, já é um tipo de layout que não me agrada muito. Aqui era o que eu estava a dizer. O que saiu nos primeiros Série 4, lá está, o Série 4 Gran Coupé, o Série 2 Coupé, o Série 1, tudo isso, aquele layout mais clássico, eu acho que terminou aí. Acho que terminou aí. Aquela era de BMW, talvez um bocadinho mais analógico, mais puristas, mais simples, mais práticos. Isto agora é demais, é muita complexidade. Claro que assim que nós nos habituamos a tudo, a coisa flui, funciona, mas sinceramente acho que distrai mais também durante o exercício da condução. Não sou muito fã disto. Já tive a oportunidade de partilhar isso com vocês, portanto não vale a pena estarmos a alargar muito mais. Podemos ainda desligar os assistentes à condução. Temos aqui um... Este é relativamente rápido para o assistente de faixa, mas depois ainda tenho que meter sim, desativar agora. É tipo, two steps for one thing. É chato, é um bocado chato. Modos de condução, o mesmo. Sport, Comfort e Eco. Eu fiz isto tudo no Sport. Agora vou meter no Eco Pro. Controlo, deixo desligado.
acho que pode estar. E é isso, aqui na consola, era o que eu estava a dizer, o que mudou foi a patilha, essencialmente. O resto está igual, e isto eu gostei, porque ainda temos estes botões, lá está, que é um bocadinho diferente para outros modelos que nós encontramos da gama atual da BMW. Aqui ainda mantemos os botões para os modos de condução. Isto ainda reconhecemos dos pré-facelifts. O botão do controle de estabilidade é tudo muito mais simples. Chegar aqui, os nossos botões aqui também para controlar o iDrive, se quisermos. E é essencialmente isso. Portanto, lá está, tem um contraste de coisas que eu continuo a gostar ainda bastante. Gostei da alteração do volante, isso também acho que está mais interessante, mesmo no exercício da condução, e outras que não gosto tanto. Pá, aqui as saídas de ar também, isto, sinceramente. Epá. Estou muito curioso para saber o que é que vocês acham em relação a estas alterações. Termino aqui com os tofos, porque eles são bem vistosos. Este é o Pack M Pro, como vos disse. Os bancos são aqui elétricos, tem também aqui memórias aquecidos. Pá, mas isto tem alcântara, que é daqueles materiais que eu mais gosto, e tecido, é um bocadinho mais sustentável. Tem também as listas M, são muito agradáveis. O carro é um bocadinho rijo, é um bocadinho seco, pronto, e aqui tratando-se do Série 4 é relativamente normal. Mas isso é bom porque contribui para o, quer dizer, se quisermos de facto distrair uma condução um bocadinho mais desportiva, é bom termos esse contacto. Agora, no capítulo do conforto e atendendo às jantes, tudo isso, pode comprometer um bocadinho. Para mim está ok, eu vivia com isto na maior. Eles têm aqui algum suporte lateral ainda, são agradáveis, são até vistosos, têm este suporte aqui ainda, este ajuste para esta zona das pernas. Gosto de todo este compromisso. Pá, se calhar alterava as cores, imagine isto com um camel no interior. Uns bege, ficava mais vistoso, mais interessante, não é? Aqui temos talvez algo mais discreto, muito típico do nosso mercado. Mas gosto dos bancos e mesmo o piso de suspensão, pá, não é a coisa mais rígida do mundo. Pronto, é um BMW. E ainda falando desta gama intermédia, eu acho que é relativamente normal, sinceramente. Acho o carro fantástico. Pá, não me canso de elogiá-lo, porque acho mesmo. Já era, e aqui, quer dizer, já o era. Eu sempre gostei aqui do Chery 4, e neste caso do i4. Lá está. Considerando algumas alterações, os LEDs no exterior também gostei, quer dizer, a estética exterior gostei, o volante gostei, no geral gostei praticamente de tudo. A única coisa que eu não tenho gostado, pronto, e que cada vez começa a ser mais transversal ao mercado automóvel, não é só à BMW no geral, é a digitalização constante, quer dizer, a ausência cada vez mais de botões físicos, desses comandos mais simples, mais práticos, que está a desaparecer, e vai tudo para tablets e mais tablets, e assistentes à condução. Isso é tudo aquilo que eu não aprecio tanto. O resto já era interessante, continua interessante, ótimo de se conduzir. É um BMW 4. Portanto, espero que tenham gostado. E agora, conto com vocês, quero saber tudo o que acham sobre ele. E agora vamos passar por um BMW i8. Ainda vemos alguns i8s pela estrada. O Roadster também. Eu hoje queria trazer isso ao canal. Está disponível, pesquisem, se quiserem ficar a conhecer. Foi isto. Grandes likes, partilhas, comentários. Sigam-me no site/blog jmreviews.pt, página de Facebook e Instagram. E não se esqueçam de subscrever o canal para não perderem nada. Isso sim é extremamente importante. Pá, eu digo-vos uma coisa, é mesmo muito agradável conduzir este carro. Ei, se nunca experimentaram isto, eu aconselho-vos, porque é de facto muito prazeroso. E o contacto que nós temos muito direto, é tudo muito eficaz, mas equilibrado. O carro é extraordinário, sinceramente. E lá está, assim eu acabo por perceber até o sucesso disto, porque é mesmo aquele produto intermédio que já oferece bastante, tem muitas coisas que no fundo o cliente BMW gosta, eu acredito. Pronto, adequado aos novos tempos, mas efetivamente é um carro muito interessante. E continua.